Oi, gente, como vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Hoje eu vou mostrar como fazer um cachepô usando corda de sisal e eu acho que isso aqui é barbante de junta e uma agulha de tapeçaria. Mas antes, quero pedir para vocês que vocês se inscrevam no meu canal e que também deixem o like e também o comentário. E meu nome é Rosana, para quem não me conhece. Então, gente, isso aqui foi uma sobra aqui de uma decoração que eu fiz. Tem até no meu vídeo anterior. Aí eu resolvi, então, reaproveitar ela para fazer um. Reaproveitar não, aproveitar, né? Porque ela não foi usada ainda. Aproveitar ela para fazer um cachepô. Eu já tentei fazer um cachepô usando cola quente, mas com o tempo vai soltando. Então, eu gosto de coisa durável, que dure bastante, e desse jeito também é bom que dá até para lavar. Eu começo assim. Hoje eu tô com a minha ajudante aqui, minha filha. Eu começo enrolando a pontinha desse jeito, para que não solte. E vou começar agora fazer essa voltinha aqui. Aí eu pego a agulha e faço desse jeito assim, para ir prendendo, segurando firme no começo para que não solte. Acho que eu tô meio embolada aqui, gente, mas porque a corda, essa corda aqui, ela é dura. Então, eu acho que é normal ter que fazer um pouquinho de força para segurar. Assim tá mais firme. Aí, gente, eu vou passando até prender bem o comecinho, que aí depois fica bem mais fácil. Eu acho que existe, nunca vi ainda. Corda, fio de sisal mais claro. Que aí é bom que fica da mesma cor da corda. Lembrando, gente, pedir para vocês também ativar o sininho de notificação para vocês verem todos os meus vídeos. E não se esqueça, por favor, se inscrever no meu canal também, tá? Aí eu vou fazendo assim no começo. Tá vendo, gente? Aí, gente, o que que eu tô fazendo? Uma volta eu tô dando sem prender vamos dizer assim, nesse barbante aqui. E o próximo eu prendo, para ficar uma coisa bem firme. E puxando assim a corda, segurando firme para ela não ficar frouxa. Aí esse aqui, o próximo, eu prendo aqui embaixo, tá? No barbante de junta, assim, ó. Para ficar bem grudadinho. No próximo, eu não prendo no de baixo. Aí agora o próximo eu prendo. Tá vendo? Tá ficando assim, ó. Puxa a corda para ficar bem juntinho e dá aquela puxadinha também no barbante. Tá ficando assim. Então, um sem prender na parte de baixo e o outro eu prendo. E desse jeito também é bom que
que a gente economiza essa cordinha aqui, esse barbante. Esse barbante nessa corda, né? Porque é uma coisa que não é barato. Porque tem pessoas que passam por aqui, pelos esses dois, vai fazendo, vai fazendo. Então, mas desse jeito eu acho que gasta muito Menos. o barbante. Então, dessa maneira eu acho que economiza bastante. Aí eu vou fazendo aqui. Quando chegar no tamanho que eu desejar, aí eu vou começar a fazer já a lateral. Aí daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Agora, gente, eu vou começar a subir a lateral. Aí eu viro aqui para cima, ó, e faço assim. Aí eu vou prendendo só no barbante de baixo, ó. Isso é normal acontecer. Aí venho prendendo no barbante de baixo. Deixa eu puxar isso aqui de uma vez logo para não ficar me atrapalhando. Bem, gente, esse aqui foi o resultado. Achei bem legal. É, ficou uma coisa bem resistente. O bom é que depois pode até lavar. Então, eu gostei muito. Olha, gente, que mimoso. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like. Acho que tem um pelo aqui de corda no meu nariz. De se inscrever no meu canal. E ficam todos com Deus e um forte abraço!